Eu não tô matando, não. Eu só tô treinando pontaria. E olha, não tô errando um, quer ver? Olha. Errou. Errou não. A garrafa que se abaixou. Preferia que eles tivessem levado tudo e deixassem meu pai com vida. Não fique triste, não. Não fique triste porque agora eu sou autoridade e vou acabar com esse negócio aqui. É por isso que o delegado morreu. Mas dessa você não escapa. Ai, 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 ai. Ah! Ai, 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 ai. Cuidado, Inácio! Ah! Aqui não tem bandido, Inácio. Atira pra lá! Que direita, seu chegado! Que as suas ordens é o que? Os bandidos estão pra lá, seu coió. Vai embora pra lá. Sobe na charrete que eu vou acompanhar você. Mostrar pra essa gente que aqui na vila tem homem. Cambado, sem vergonha. Vambora, se vamos. Vai, fora. Bigode, te acertei, hein? Ah, piada mãe. Que isso, meu filho? Lembre-se do mandamento da lei de Deus. Não matar. Este bandido João Bigode devia ir pra cadeia e ficar o resto da vida. Benção, Bigode. Deus te abençoe, meu filho. Eu não tô matando, não. Eu só tô treinando pontaria. E olha, não tô errando um, quer ver? Olha. Errou. Errou não. A garrafa que se abaixou. O senhor tá dando risada? Dá o tiro pra ver se o senhor acerta. E ele vai atirar mesmo. E com a canhota. Poxa, seu vigário, o senhor tá bom pra ser bandido. Não gosto dessa brincadeira, Inácio. Por que que você, em vez de estar brincando, não vai angariar fundos para a construção da igreja? Olha, seu vigário, não vou mais pedir dinheiro pra esse povo aí, porque eles não dão. Agora, pra arrancar dinheiro dessa gente, é a mesma coisa que arrancar a minhoca do cimento. Arranje dinheiro, meu filho. Arranje dinheiro para construirmos a igreja. Senão o demônio vai tomar conta de nossa cidade. Vixe Maria, não fala nisso, vigário. Eu vou trabalhar. Se precisar, eu vendo até a minha ciroula. E se precisar, nós vende a sua também. Você tem ciroula? Deve ter, né? Olha, vamos pra vila que eu tô esperando a diligência, porque eu mandei fazer uns cartazes escrito assim, procura o João Bigode. Enquanto eu não matar esse bandido, eu não vou sossegar agora, viu, safado? O senhor vai me ajudar, porque o senhor tem boa pontaria, né? Eu lhe ajudo, eu tá lhe bom. Ajudo. O senhor dá uns tirinhos, eu dou outros tiros lá e pronto, acaba com essa raça inteira. Mas escuta uma coisa, Inácio, você pretende mesmo... O que é? Matar o João Bigode? Eu quero acabar com a vida dele. Eu vou dar 3 tiros na boca e 2 no ouvido mesmo.
Tá muito bem, gente. Muito bem, Inácio. É de manhã, vou trabalhar.